12h13, só arregaça nessa sirene. Ricardinho, arregaça, porque a polícia hoje cedo estava no encalço do pessoal que está traficando droga, acabando com as famílias. Operação Resposta hoje na Zona Sul. E o Bruno Fonseca foi acompanhar toda a movimentação logo cedo. E daqui a pouco a gente vai trazer o balanço para você. Vamos acompanhar como é que foi a atuação da polícia hoje cedinho, que entrou nas casas lá do Crespo, na Zona Sul da cidade, para poder coibir e combater o tráfico de drogas. Solta o Bruno aqui na tela. Vai, Bruno. É isso mesmo. Uma operação policial contra o tráfico de drogas foi realizada na manhã de hoje em alguns bairros da Zona Sul da capital. Uma grande quantidade de drogas e armas foram apreendidas. Policiais militares e civis atuaram em ações em pontos de vendas de drogas e entorpecentes. No São Lázaro, um forte traficante, segundo informações da polícia, foi detido e também apreendido uma grande quantidade de cafeína e drogas. Lembrando que essa é uma ação da Secretaria de Segurança Pública aqui do Estado, motivadas por denúncias da população. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. Isso aí foi logo cedo, minha gente. 6h da manhã tava a polícia aí na casa desse pessoal, que não tem que ter sossego mesmo, não, porque eles não dão sossego pra ninguém. Então tem que acordar mesmo é cedo pra ser preso. A Polícia Civil junto com a Polícia Militar, todo mundo ali no encalço dessas pessoas que foram presas. Olha, você está acompanhando agora imagens, foram pelo menos 10 pessoas presas. Dentre as apreensões tinha até dólar ali, ó. Esse aí também foi preso hoje cedo. Você pode acompanhar aí imagens de pessoas que estavam envolvidas no tráfico de drogas lá na Zona Sul da capital. Vários bairros foram ali visitados pela polícia, né? Você vê ali, olha, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, com a mulher que tá ali atrás. O pessoal que estava ali envolvido com o tráfico de drogas, agora tá todo mundo preso. Foram apreendidos junto com o tráfico de drogas petrechos para embalo e refino de droga, armas, dinheiro, você pode conferir, celulares, faca, trouxinhas de cocaína, fermento para poder misturar na droga. Tudo isso foi encontrado hoje de manhã, documentação, muito dinheiro, balança de precisão, esse material, olha só a quantidade ali, olha, de droga ali, droga, cafeína que foi encontrado, que tudo isso mistura para dar nóia, né? Fermento, rejunte, às vezes tem também, coisa boa assim, né? Para quem tá querendo usar droga, para acabar logo com a vida e morrer logo rápido, porque só pode ser isso, que a pessoa botar rejunte para dentro do corpo é porque tá querendo sair desse mundo. A mulher envolvida também na criminalidade, porque infelizmente o cabra tava... Olha ali, segura essa imagem aqui. Que doença, né? Pessoa tá toda quebrada, mas tá no crime. Pessoa tá toda quebrada, mas tá no crime. Olha ali, tava até com alongamento ali para poder esticar o osso para ver se volta a andar normal e cometendo crime. Foi pra polícia, foi preso, vai baixar a penitenciária. Você tá acompanhando aí o balanço dessa operação aí da Secretaria Executiva Adjunta de Inteligência. Juntou a Polícia Civil, Polícia Militar, todo mundo para combater o tráfico de drogas. A gente vai trazer informações do delegado-geral que acabou se manifestando e dizendo a importância dessa operação da Polícia Civil junto com a Polícia Militar. Não é delegado-geral. Orlando Amaral vai falar agora, é o responsável, se eu não me engano, pela Secretaria Executiva. Mas vamos lá, vamos ouvir aqui o que o delegado Orlando Amaral, que foi quem organizou toda essa ação aí, que vai se manifestar agora sobre esse balanço, mais uma vez, da Secretaria Executiva Adjunta da Secretaria de Segurança Pública. Solta o sonora do Orlando. Mais uma etapa da operação denominada Resposta, que é baseado justamente nas denúncias feitas pela população. E aí nós temos a integração, né, que é pregada pelo secretário entre Polícia Civil e Polícia Militar. Nós temos aí a ROCAM, o CANIL, Polícia Civil com FERA e outras unidades da Polícia Civil, como o DRCO, como o DENARC, né, junto com a Secretaria, para cumprir 16 mandados de prisão nessa área aí, que é o Crespo São Lázaro, onde verificamos que grande parte das denúncias são direcionadas para lá. Então estamos dando essa resposta para a população. Tivemos aí apreensão de droga, apreensão de arma, de pessoas que tinham mandado de prisão em aberto, pessoas que já têm passagem pela justiça, por roubo ou por tráfico, que a partir daí nós vamos ver a situação de cada um, ver se o mandado está valendo, se não está valendo. Isso é um trabalho que vai ser feito agora durante as nossas investigações. Tem algum deles preso que da polícia, que você já está à procura? Sim, a procura não, mas temos um indivíduo que é apelidado de Taba, que é o Francisco, que ele é um cara quanto mais na prática de arrombamento de cofres de estabelecimentos comerciais. E outros aí que também já são contumazes na prática de crimes. Vamos verificar a situação de cada um perante a justiça, ver quem fica com o mandado de prisão que esteja em aberto e quem possivelmente poderá ser liberado. O Francisco já chegou a ser preso pela cisão de cofres? Sim, já foi preso pela DRF várias vezes. Várias vezes. Hoje ele diz que está com alvará, mas o que nós temos aí é um mandado de prisão em aberto. Né? Ele diz que está com alvará, isso aí nós vamos checar, acredito que não. Desses 16 mandados de busca e apreensão, a gente teve algumas prisões em flagrante, né, doutor? Sim, os nossos mandados, como foi dito, são de busca e apreensão. Mas decorrente disso, houveram alguns flagrantes, algumas prisões foram efetuadas, né, em decorrência da operação que foi determinada pelo secretário naquela área. Vamos corrigir aqui os créditos. Esse é o Orlando Amaral, secretário de Operações, né? Infelizmente não é mais delegado, mas a gente traz aí as informações dessa operação que hoje de manhã acordou um monte de gente que está envolvida na criminalidade. Quem está com o vará e está no crime, acabou o vará. Alvará, para quem não sabe, é o salvo-conduto, né? Como que diz assim? É aquilo que libera o preso. Alvará de soltura. Aí o cabra tá na criminalidade, tá envolvido ali com o tráfico de drogas, tá com materiais e petrechos para o tráfico de drogas e vem dizer pro policial, vem dizer ali para quem tá fazendo a operação, eu estou com alvará, eu não vou ser preso não, foi preso em flagrante. Independente dele estar ou não com alvará de soltura, ele pode de novo incidir em crime e pode de novo ser preso em flagrante. Não tem essa história. Então, o secretário, juntamente com todo o efetivo da Polícia Civil e Militar, que foi quem ajudou ali nessa Operação Resposta, estava lá atuando o quê? Para prender quem estava fazendo tráfico de drogas. Se o cabra já foi preso e estava solto e não soube aproveitar a liberdade dele, resolveu de novo virar traficante, babau, vai preso de novo. Porque quem não sabe aproveitar a liberdade, vai pra cadeia. É isso que acontece com quem tá na criminalidade, vai preso, ganha um alvará de soltura, com a bênção e graça do Senhor, vai lá e comete de novo crime e vai preso de novo. Não tem pra onde correr, né? É gente que quanto mais, como ele muito bem o disse, quanto mais na DRF, que é a Delegacia de Roubos, Furtos e Defraudações, quanto mais em praticar assalto e quanto mais em ser traficante. Vai fazer o quê com essa pessoa? É aquela história que eu digo, eu sou terminantemente contra, aí me perdoem aí os direitos humanos, porque eu sempre defendo aqui muito os direitos humanos, porque acho que hoje nós somos cidadãos que temos que ser cidadãos da paz. A gente não é mais o cidadão lá da época medieval que cortava o braço quando cometia um crime, furava o olho quando brechava não sei o quê e matava a mulher apedrejada quando traía o marido. Nós não somos mais esse tipo de gente. Nós somos pessoas, hoje em dia, pessoas evoluídas. Então eu não posso ser favorável à pena de morte, porque eu acho que só quem tira a vida é Deus. Agora eu sou favorável à prisão perpétua, porque tem gente que não tem condições de viver em sociedade. Sociedade essa que cada vez mais vai evoluindo, vai melhorando e vai se desenvolvendo. Sociedade essa que vai trazendo evolução para a sociedade, vai trazendo o bem. E aí agora a gente vai trazer informações para você sobre um programa que está justamente trabalhando no bem, melhorando a vida de crianças carentes há 16 anos. Lá na zona norte da cidade é o Instituto Caminhando com Deus. A gente muda de assunto para mostrar que o mundo é bom. O mundo só é ruim para quem está no mal, para quem está no bem e fazendo bem para o seu próximo, principalmente para as crianças que precisam tanto, o mundo é bom. E olha só como é que o mundo é bom. Solta aqui para mim. Um olhar atento de quem tem vontade de aprender e um dia ajudar a fazer a diferença. Eu quero ser médica. Quer ser médica? É. Por que você tem sonho de ser médica? Porque eu posso ajudar outras pessoas. O sonho continua. E ele se mantém vivo graças a este homem, o fundador do Instituto. Eu fui vendedor de várias coisas, vendi picolé, vendi dindim, vendi pão. Então a gente nasceu com isso, passamos dificuldade. E hoje a gente vê as nossas crianças enfrentando as mesmas lutas. Né? Alguns pais não têm condições de manter, então a gente traz para a nossa família e aqui a gente tenta ajudar na medida do possível. O projeto atende cerca de 100 pessoas, entre crianças e jovens carentes. Mas manter isso aqui é uma tarefa bem complicada. A casa onde o Instituto funciona é simples e a dificuldade para manter o projeto, grande. Esta aqui é a sala de informática. Desde março, todos os computadores queimaram depois de um curto-circuito e muitos equipamentos estão até bem danificados. Ver o local assim, sem utilidade, deixa o seu Dilcélio preocupado. Perdemos 15 computadores. Nós já mandamos ofício para a SEDUC, ela não disse que não tinha para nos ceder. Mandamos para a SEMED disse que não tinha para nos ceder. E nós estamos aqui de mãos atadas com nossos alunos sem poder fazer as suas aulas, né? Para sustentar o projeto, são necessários R$ 5.000 por mês. O recurso vem de ações do próprio projeto e de apoio de outras instituições e de empresários. Aqui ninguém tem dúvida, a educação faz a diferença na vida dessas pessoas. E, na verdade, o resultado já tem aparecido. O que você já aprendeu aqui que lhe ajudou na escola? Em quais disciplinas? Matemática, ciência, geografia, ensino religioso e artes. As crianças sentem prazer em vir para cá. Eu aprendo mais coisas. O que você já aprendeu? Como separar a sílaba. Os professores voluntários são parte importante no aprendizado delas. Pessoas que se esforçam para transformar o mundo em um lugar melhor. Na escola não dá para a professora ficar de cadeira em cadeira ensinando, coisa que eu faço aqui. E as crianças, eu vejo o sorriso delas, que cada vez elas estão melhor. E elas gostam de vir para cá. Raidiel é a filha do seu Dilcélio. Ela aprendeu com o pai a ajudar o próximo. Eu já vi gente, pais mesmo, vindo aqui dizendo, olha, obrigado, meu filho melhorou na escola. Veio até recadinho, bilhetinho do professor dizendo que melhorou, que queria saber o que aconteceu. Além das aulas de reforço, tem também de violão e de artes marciais. Elas são à noite. O esporte resgata valores e dá oportunidades. Foi assim com João Paulo. O jovem foi resgatado pelo Instituto. Hoje, aos 18 anos, a vida dele é bem diferente. Depois que eu comecei o jiu-jitsu, até minha mãe se alegra muito de ter melhorado como filha. O Instituto tem 16 anos. E lembra do seu Dilcélio, o responsável por tudo isso aqui? Pois é, o sonho dele é ver o projeto crescer, se expandir e alimentar de esperança mais olhares como este. Olhares como estes que precisam de ajuda. Olha aí, tá vendo como é que o mundo tem jeito? Tem muito jeito, é só a gente ter um pouquinho de boa vontade e de iniciativa. Põe o telefone aqui na tela, 992-74-5896. Eu tô falando rápido pra não esquecer, viu, diretor? 992-74-5896. É nesse número que você vai poder ajudar. Ajudar com serviço, se não tiver muita coisa, muitos bens em casa. Ajudar com um computador. Sabe aquele computador que você tá querendo trocar, mas que ainda tá funcionando? Vamos lá, vamos colaborar, porque nesses momentos em que a gente só dá notícia ruim, crianças que se tornaram adultos violentos e agressivos porque não teve uma professora voluntária para se dedicar exclusivamente para ela, crianças que se tornaram adultos no mundo da criminalidade porque não teve nenhuma atenção dos pais em casa e, consequentemente, também não teve atenção na escola. Isso acontece. Às vezes, instituições como essa aí que a gente está mostrando para você suprem aquela atenção que em casa não se tem porque o pai está com a cabeça quente para poder levar dinheiro para casa, a mãe está com a cabeça quente porque o pai está bebendo, porque o pai está brigando. E aí é aí que essas crianças aprendem alguma coisa boa, aprendem alguma coisa legal. E é gente como essas pessoas que doam o seu tempo, às vezes não tem dinheiro, mas doam o tempo para poder mudar a cabeça dessas crianças e fazer com que essas crianças se tornem adultos de bem, adultos que podem servir a sociedade com coisas boas. 99274-5896 é o telefone para contato. Com essas imagens, a gente vai para um rápido intervalo. Tá precisando de computador, tá precisando de trabalho, tá precisando de caderno, tá precisando de tudo. Tudo que vier é bem-vindo. A gente vai para um rápido intervalo. Volta já já. Anota o telefone aí, você que tá em casa, hein?